A ejaculação precoce é um mal terrível, que leva milhares de homens ao profundo sofrimento. Eu fui testemunha disso nesses anos todos. Você sabia que no mundo, 52% dos homens apresentam algum grau de descontrole ejaculatório? É muita gente, não é? Há homens que sofrem calados, que se isolam do contato social. Outros deprimem e outros simplesmente tentam suicídio. Já presenciei isso inúmeras vezes. E é por isso que eu estou aqui hoje para te dizer que isso não vai mais acontecer. Chega de sofrer. O tratamento chamado CDE, controle definitivo da ejaculação, se destina a homens que são portadores de ejaculação precoce em qualquer grau, do mais leve ao mais profundo. E serve para qualquer homem, idoso, jovem, adulto, não importa a idade ou condição. Ele é acessível a todas as classes sociais, ricos, pobres, classe média, mas todos com alguma coisa em comum: a dor e o sofrimento de ser um ejaculador precoce. Um homem discriminado pelas mulheres, motivo de chacota nas rodas de amigo, no bar, em todo lugar. Eu, profissional, sei a dor desses homens. Se você tem ejaculação precoce, esse tratamento é para você. Gente, é o mais completo que existe em termos de tratamento. E esse tratamento já foi testado em centenas de homens que eu mesma tratei. Por isso, posso te assegurar que este é, de fato, a última palavra em tratamento científico, sério e que respeita você.